Свободный кровь! Куртов, Виктор Лавранович, Карай! I can see some Dutch in the house. Isto não é um gato, é um ornitorrinco. É um cão da padaria. É isso mesmo. Ah, sim. É um homem como sabe quando vê uma cena. Ela também quer fugir do tema. Pai, então como eu lembrar, estás a ver de um tema que o Gramboé. É assim. Soltem os paladeiros. Soltem os paralelos em todo o mundo. Tira as mãos! Os conjuntinhos! Em todo o mundo. Vá lá! Toca a pensada para o Alasca! Soltem os paralelos. Soltem os paralelos em todo o mundo. A paralelos em todo mundo. Yeah!
caralho. Dá-me as chaves de casa. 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 Isto é sério, mano. De casa. Mas há uma para os pais primos. Ao E demos um CD ao vocalista Mindlock, pessoal!